Peraí. Isso, você vai Ela ir não aqui. acredita. O lábio mara dele. Cara, ainda bem, se você era dentro do gomão de voz. O lábio mara dele. Para que isso. Ah, na rua da sorte. Ainda bem, se você era ainda na cana. Sorte ali. Água dessa, né? Pega o bia, só que ela. Zara que é moça. É o lábio. É o lábio mara dele. É o lábio. Cana. Para. Que é ela, né? Ei, tanen, beijo, gira, grande, tanen. Nadia. Oi, tchau.